porque é muito mais fácil de lutar 2 e 2. Como? Eu posso wardar o cozinho do topside ali, se ele não wardar o jungle ou mid ali, eu posso gankar tanto mid ou como invadir ele e atrasar ele pra fazer alguma play top. Então tá aí, rapaziada. Tipo, Yamp falou um pouquinho sobre a estratégia, nível 2, é wardar um certo lugar obscuro por aqui e agora vamos ver ali, deixa o que eles estão comunicando. Fazer, tá ligado?